Salve, salve, galera! Tudo bem aí? Vocês estavam com saudade de vídeos no caminhão ou não? Faz tempo que eu não gravo, né? É, pelo simples fato de que o meu trampo aqui, aí no Brasil fala que é caminhão agregado, né? Esse caminhão, ele é agregado a duas fábricas. Então, é todo dia a mesma rua, todo dia a mesma paisagem, não muda nada. Então, só quando tem alguma coisa extraordinária, alguma coisa que eu acho interessante, eu faço vídeo no caminhão. Caso contrário, prefiro fazer na moto, que é outras paisagens. Certo, galera? É, queria falar com vocês hoje, né, que eu acho que é uma coisa extraordinária, fora do comum. É final de outono, faltam duas semanas para o inverno. A gente está em outubro. Oh, outubro, tô louco. Nós estamos em dezembro. Dia. Acho que hoje dia. O que é hoje? Deixa eu ver. Dia 11. Dia 11 de dezembro de 2015. Dia 22 de dezembro começa o inverno, né? Tá dando uma espécie de tufão fora de época. Ventos aqui na minha região, creio eu que tá 60, 70 km por hora. Agora deu até uma amenizada, uma acalmada, mas ainda tá forte. Já sofri um bocado já, agora 8 horas da manhã. Das 5 da manhã que eu peguei o caminhão até agora, já sofri um pouco já, hein? Inclusive, nesse vídeo agora eu vou tá colocando junto, né, editando junto aí. A hora que eu cheguei no carro para ir trabalhar, a tenda que tá guardada a moto, infelizmente, ela torceu toda. Eu não sei como é que tá a moto, tá? A Dani, como a Dani tava trabalhando de noite, ela chegou 6 horas da manhã em casa, eu por telefone pedi para ela dar uma olhada. Ela sofreu, tadinha, eu até agradeço ela. Ela tomou chuva e passou pânico lá, porque tava muito forte o vento na hora. Ela tirou. Parte da lona já tava solta, né? Porque é por velcro que é preso na estrutura de ferro a lona. Parte da lona já tava solta. Mas ela pegou para evitar de que a tenda tombasse a moto ou danificasse algum carro de vizinho. Ela tirou a lona, deixou só a armação de ferro, que tá acorrentada na roda da moto. Então a estrutura da armação de ferro tá firme, né? Creio eu. Então eu não sei se amassou, riscou, danificou alguma peça da moto. Mas dos males o menor, foi tirada a lona, então diminuiu o risco de tombar a moto. Mas segundo a Dani me falou, eu não vi ainda, torceu toda a estrutura de ferro, toda a estrutura tubular da tenda ficou retorcida e vou ter que desarmar toda a tenda e tentar alinhar novamente cada, como fala em português, bastão, cada cano, para tentar montar a tenda novamente e ver se ela consegue sanfonar, né? Que ela é sanfonada. Mas aí tomei um prejuizinho aí de mais ou menos R$600. Isso só da tenda, né? Espero que não tenha danificado a moto. Mas é isso aí, galera. Uma ventania aí, ó. Totalmente fora de hora. Agora deu uma limpada por causa do vento forte. Deu uma limpada no tempo. Tava bem nublado, bem carregado o tempo. Certo, galera? Obrigado de coração para todo mundo que está se inscrevendo aí. Uma hora eu vou fazer uma listinha das pessoas que mais interagem com o canal, que além de parceiros nossos do canal, tá se tornando amigo já. Certo? Eu vou falar um em particular, que é o Diego. Diegão chegou faz 7 dias aí no Japão, ó, e curtia meus vídeos lá do Brasil, trocava uma ideia comigo na página do Facebook, Você no Japão, trocava ideia em inbox comigo. E eu passei meu telefone, ontem conversamos por telefone. Veio ele, a esposa e a nenenzinha deles. Eles estão aqui perto, ele me mandou o endereço, coloquei no mapa. Eles estão a 60 quilômetros da minha casa, qualquer hora eu vou visitá-los. Então, eu já estou tentando ajudar, arrumar
trampo para eles, né? Isso que é legal, a interação de vocês comigo. Na medida do possível, ou eu dou um joinha, quando eu tô muito na correria, eu dou um joinha no seu comentário. Quando eu acho interessante responder e que eu tenho tempo, eu respondo, tô interagindo com vocês também. Beleza, galera? Futuramente, como eu tava dizendo, eu vou fazer uma lista do nome dessas pessoas que mais interagem com o canal e vou estar falando num vídeo aí também. E seu nome vai sair no YouTube. No YouTube humilde do Yudi, mas vai estar sendo falado para 700 pessoas ou mais. Aí eu vou fazer um vídeo, parte 2. Teve boa repercussão o vídeo de como dirigir caminhão no Japão. Vou fazer uma parte 2 do vídeo, que tem bastante dica, bastante coisas a serem ditas aí, ó, para quem não tem muita experiência, que vai servir até para quem não tem muita experiência com um carro pequeno, né? Porque, modéstia à parte, eu já tenho habilitação só no Japão há 15 anos, né? Desde os 18 anos, eu tô com 38, faz 20 anos que eu tenho habilitação de carro e de moto e de caminhão. Nunca sofri um acidente, galera. Nunca. Certo? Tem toda uma técnica de direção defensiva, visão periférica. Vou estar falando sobre isso aí no próximo vídeo. Beleza? Se alguém tiver alguma sugestão também de algum vídeo e tiver ao meu alcance e for do meu gosto fazer, farei com o maior prazer. Deixa a sua opinião, a sua sugestão de vídeo aí embaixo no comentário também. Certo? Obrigadão. Tudo de bom pra vocês. Fiquem com Deus. Fui! É a primeira ventania forte que a minha tenda de moto pega, velho. Acho que ela entortou tudo. Não sei se vai zoar a moto ali embaixo dela. O vento tá 80 km por hora. Eu tô 15 minutos atrasado no meu trampo. Eu não sei se eu tirar o carro vai aumentar ainda mais a... O carro tá quebrando um pouco do vento, né? Puta, que merda, velho. Tem que trampar. Salve, salve, galera. Belezinha? Acabei de chegar em casa aqui, então. Depois de um dia meio estranho. Tempo... Carregado, limpo. Vento muito forte. Agora tá menos, ó. De vez em quando tá vendo na árvore, dá umas rajadas de vento forte. Eu tô atrás do prédio, por isso não tá ventando aqui. Mas eu tomei um prejuizinho, porque retorceu toda a estrutura da tenda da moto. Soltaram alguns parafusos da estrutura. O que não soltou deu uma entortada, deu uma retorcida, dá pra perceber nitidamente aí, ó. E ainda deu uma esfolada no tanque dela aqui, mas eu acho que nada grave. Acho que dá pra eu tirar isso aqui depois na cera, na massa de polir. Eu preciso ver com mais calma se não danificou, mas eu espero que não. Mas, ó, soltou boa parte da estrutura e boa parte retorceu tudo. Vou ter que dar uma alinhada, desparafusar e alinhar. E ter que dar um jeito de fixar ela no chão. É, a parte de baixo torceu bem, ó. Ter que dar um jeito de fixar ela de alguma forma. Porque a única coisa que fixa ela e segura ela no chão, na verdade, é aquela lâmina de ferro ali que liga... O lado de cá, o lado de lá e a moto fica em cima, né? É a primeira ventania forte aí que a tenda pega desde que eu comprei ela. Não resistiu. Também a minha tenda não fica protegida, né? Ela fica nesse espaço aqui, ó. Então é um espaço totalmente aberto. Que corre vento, né? Não tem jeito. Infelizmente aí tomei um prejuízo. Vou tentar recuperar se não tiver jeito. A Dani, né, ela chegou do trampo 6 horas da manhã. Ela tirou a lona pra não acabar de piorar o problema, né. Ela tirou a lona e guardou dentro de casa lá. Depois vou ter que ver isso aqui. Não dá pra deixar do jeito que tá, não. Beleza, galera? Eu comecei o vídeo lá dentro do caminhão.
Quer dizer, comecei cedo aqui, mostrando aqui cedo a ventania. Continuei com o vídeo lá no caminhão e tô encerrando ele aqui agora, então. Beleza, galera? Um abração aí, fiquem com Deus. Fui!